Bem, gente, eu estou aqui com a belíssima Francisca Rubner, que é a florista deste evento, trazendo esses belos arranjos para agregar ao evento, a essa exposição maravilhosa do Fábio Daher. Francisca, trabalhar com flores não é fácil. Os horários são péssimos. Exatamente. Elas têm durabilidade, elas têm beleza. Elas odeiam calor, elas odeiam sol. E os horários para comprar as flores é terrível, que é de madrugada. Então, ou seja, você vira 24 horas. Não, mas à tarde não, mas é cansativo. Agora, mas é muito gostoso. Estar enobrecendo uma exposição como essa, como é para você? Ah, é uma delícia, é gostoso. Gostoso eles confiarem na gente, assim, para fazer isso. É verdade. Não é? E da onde, e a inspiração desse arranjo hoje foi no quê? Eu queria fazer uma coisa tropical, eu queria usar o vermelho, que eu acho que combina com as obras dele. A assinatura da Bacará é em vermelho, exatamente o tom. Aqui, como o pé direito é muito alto, tinha que ser uma coisa bem grande. E eu quis usar tropical, esse calor, tudo. E eu acho que ficou bem bacana. Com certeza ficou lindo. Bem, gente, Francisca Rubner é sucesso, é show VIP, é pra você. Roda aí. Gente, é o som do piano. Eu estou aqui ao lado de uma pessoa que eu tenho um carinho também muito grande. Luiz Cláudio Began, dono da Bacará. 100 anos, mais de 100 anos de Bacará. Você não parece, né? Está bem? Estou tá bem, tranquilo. Né? Na verdade, já estamos a 250. Não, mas você é filho. É, então, a gente é... Você era 100 anos só. É verdade. Luiz, receber obras do Fábio Daher, sendo apadrinhado, inclusive, pelo Fábio Arruda. É tanto Fábio, cara. É bastante Fábio. É bastante Fábio. Como é para vocês aqui da Bacará? Ah, para a gente é uma honra, em primeiro lugar. Em segundo, ele é nosso amigo, ou talvez até em primeiro lugar. Então, a gente tem um carinho enorme por ele. Então, a gente deseja o melhor, a gente acredita no potencial dele. Porque também não adianta ser só amigo. Sim. Se a gente não acredita no potencial, a gente não estaria aqui junto. E... Então, para a gente é muito bom. A noite está maravilhosa, tá gostoso. Os quadros, as telas realmente são lindas. Inclusive, eu tenho uma já, bem, bem bonita, que vai ficar na minha casa quando ficar pronta agora. Com certeza, com certeza. Em breve estarei adquirindo uma também, porque eu não sabia dessa proeza do querido Fábio. Agora, e Bacará, como é que tá? Bacará está bem. Estamos nos preparando para o final do ano agora de 2016. Nós vamos fazer a vitrine de Natal e vem mais novidades aí pro ano que vem. Espero estar mostrando tudo isso para vocês, porque Bacará com certeza é sucesso, é show VIP, é para vocês. E o Luiz é nosso amigo de casa. Roda aí. Bem, gente, eu estou aqui com o Paulo Volkov, que é o curador das obras de Fábio Daher. Paulo, como é que é trabalhar com obras do Fábio? Como é você apresentar ao mercado obras de um artista? Olha, já apresentei alguns artistas no passado, trabalho com isso já faz alguns anos. E foi uma surpresa para mim quando o Fábio me ligou, eu pude conhecer as obras dele pessoalmente. São obras assim, com valores iniciais, relativamente acessíveis, e queremos trabalhar com um preço que possa chegar para investidores e futuramente está sendo um ótimo padrão para serem adquiridas. As obras do Fábio são espetaculares não só pela questão, mas pela qualidade em si. Não é um abstrato que a gente vê hoje em dia, são obras que realmente mostram algo do artista, que mostra a alma do artista. Me conta uma coisa, quanto tempo leva para uma obra adquirir um valor? Olha, atualmente no mercado brasileiro, temos obras que demoram de 5 a 10, 15 anos para adquirirem um valor. Bem, gente,
são informações. Paulo Volkov, curador do Fábio Daher, é sucesso, a gente ouviu para você. Roda aí.